Rapaz, quer saber onde eu tô? Nas lojas do Paú Crediário. Aqui a gente encontra tudo o que precisa. Geladeira, sofá, celular e muito mais. Olha esse micro-ondas. Você compra em parcelinhas de R$19,90. Tá tudo muito barato. Você compra tudo em até 24 vezes e o primeiro pagamento é daqui a 60 dias. Uma moleza. E tudo com a menor parcelinha do Brasil. Coisa de louco. Você tá esperando o quê? Deixa o cascar em casa e vem pras lojas do Baú Crediário. À vista ou a prazo, tá muito barato.